bom dia. Sejam muito bem-vindos àquela que não é minha. Também não é minha. É a nossa manhã. Que bela forma de começar este programa, não achas, Joana? É verdade, uma boa dose de energia é sempre bom para começar e foi a nossa maneira então de começar mais um belo programa que hoje vem aí. Foi sim, senhora. E antes de começarmos isto, uma salva de palmas para Mário Santos. Uma salva de palmas, faz favor. Foi muito um prazer, obrigado. Mário, muito obrigada. Olha, eu hoje tenho uma ideia, Joana. Não vamos apresentar, não vamos dizer o que é que vamos fazer no programa. Vamos já passar para o momento de culinária ali com o nosso chefe, porque estamos muito empolgados, não estamos? Eu, quanto a ti, não sei, Vítor, mas eu estou muito empolgada. Então vamos ter com o Ricardo? E já estou com fome. Bora lá ter com o Ricardo. Ricardo! Ricardinho! Bom dia, bom dia. Ricardo, como é que estamos? Está tudo bem? Isto hoje está uma animação que hoje tem um prato muito especial para todos vocês, que vocês vão ficar com água na boca não em todo não, lado, não que é não. Um grande bacalhau. Espera, Ricardo, não estás a contar com esta, Ricardo. Nós hoje temos uma surpresa preparada para ti. Temos sim, senhora. Ricardo, hoje decidimos apimentar as coisas, ok? E em vez de tu trazeres o prato, nós trouxemos-te os ingredientes para tu cozinhares um prato muito especial. Posso mostrar? Trouxemos aqui. É verdade, Ricardo. Um cabaz com ingredientes secretos que vamos agora mostrar. Queres adivinhar os ingredientes? Queres adivinhar? Ah, consegues ver? Pois é. Joana, revela os ingredientes lá para casa. Posso? Podes, sim, senhora. Força. Ricardo. O que é que temos? Perguntam vocês. Temos cebola. Cebolinha. Para refogar, sabes? Tomate. Também para refogar. Alho. Bem, para o estrugido. Mais, Joana. Massa. Massinha. Graveto. Opa. E uma maçã pode estar a fome. Mais nada. Durante a refeição. Mais. E é sempre mais saudável, não é verdade? E o último e mais importante ingrediente, o que é, Vítor? É uma bela de uma intermeadinha. Olha para ela, parece um cascolo, Ricardo. Estás entusiasmado ou não? O que é que tu achas que vais conseguir fazer daqui? Eu acho que não vou conseguir fazer merda nenhuma, sabes? Nós confiamos em ti para nos preparares um belo prato e estamos todos curiosos. Estamos sim, senhor. Ricardo, eu só de olhar para aqui, para esta intermeada, eu já estou com água na boca. E por falar em água na boca, Ricardo, quem melhor para nos falar de saliva de baba do que o nosso amigo Rui Igui. Joana, queres ir falar com ele? Vou lá, Vítor, vou lá, mas já volto que eu estou super entusiasmada para ver sim, o que é que vais fazer. Sim, senhora. Até já, Ricardo. Até já. Eu ia fazer o brado. Eu trouxe ovos para o brado e tudo. Bom dia, Joana, tudo bem? Outra vez, bom dia, bom Joana, dia. Tudo bem? Bom dia aos bom nossos dia, telespectadores lá em casa. Bom dia, mais um produto Babig e Joana. Especialista, já sabe, na extração de saliva, ou como diz a plebe, de baba, Joana. Daí o nome Babig. Não, é Babig que se diz, Joana. E desculpa. Qual é a baba que nos trouxe hoje? Joana, nós temos escutado tudo. Eu tenho que andar sempre a trazer produtos novos e inovadores, Joana. Hoje trago o produto novo que nós temos, baba de girassol, Joana. Mas já não existe óleo de girassol? Existe, Joana, mas nós elevamos as potencialidades todas desse óleo de girassol e inventámos baba de girassol. Sabe porquê, Joana? Sabe o que é que nós nos focámos, Joana? Focámos-nos nisso mesmo, no foco. As pessoas andam muito confusas e às vezes perdem o foco e nós prometemos com a nossa baba de girassol nunca perderem o foco. Imagine que foco maior é que existe que não o sol, o nosso sol. Só temos um, temos que aproveitar, Joana, é o único que temos. Nunca perca o sol, Dona Carla, você tem sempre que ficar a olhar para o sol. Joana, sabe quem são os Habibis ou não? Não? Eu vou lhe dizer, são aqueles que sabem para onde é que fica sempre Meca, sabe isso? Eles esticam o tapete, tal Meca, como é que nós estamos a fazer aqui na Babiga? E Joana, Dona Carla em casa, você tem uma tia que anda curvada a contar as pedras do passeio. Não se preocupe mais. Baba de girassol, Babiga e Joana, vai andar a fazer a ponte, olhar para o sol. Mas isso não é perigoso. Oh, Joana, perigosos são os casinos, Joana, mas isso é outra história, Joana. E cá estamos, então, é só ligarem 2208-02-200 para ganharem isto. Joana, espera aí, desculpe. Nós temos uma surpresa, Joana. O chefe Ricardo. Tudo bem, chefe? Tudo bem? Sabe como é? Nós na Babig somos especiais, Joana. Você vai comprar uma caixa, oferecemos 7. E olha, leva uma dozinha de ovos, Joana. Recordo que a oferta vai se manter durante sempre. Todo o programa de hoje. Por isso, é só ligarem. Recordo o número 2208-02-200. Muito obrigada. Obrigado, foi. Joana. E eu vou ficar a continuar aqui a tentar vender as minhas babas sempre especiais. Até à próxima, amanhã. Até à próxima, Joana.
Na nossa manhã, nós não pretendemos só entreter, também pretendemos instruir e, acima de tudo, incluir. E hoje vamos ter uma entrevista muito especial. Aqui temos Armindo Correia, que, como toda a gente pode ver, é um deficiente. Mas essa mesma deficiência não o impediu de seguir os seus sonhos. E é como costumam dizer, quem não caça com um cão, caça com os pés. Não é verdade, Armindo? É sim, senhora. E foi exatamente isso que o Armindo fez. O Armindo pinta com os pés estes belíssimos postais. Armindo, muito bom dia. É um prazer incrível termos aqui connosco, com a equipa da nossa manhã. Está tudo bem? Bom dia, Vítor. O prazer é todo meu. Desde já agradecer à equipa toda a maneira como me receberam e também agradecer a oportunidade Olá, de estar Armindo. Aqui. Olá, Armindo. Passa Olá, Joana, tudo claro, bem? Passa. Disposta? Agradecer também a oportunidade de estar aqui a mostrar a minha arte, que é uma coisa O prazer é todo nosso. Para mim. O prazer é todo nosso. Muito obrigado. É de facto, como o Vítor disse, é de facto uma inspiração. Sim, sim. Joana. E eu estou especialmente entusiasmada por tê-lo aqui no nosso programa, porque, pelo que sei e pelo que a produção me informou, vai estar a pintar um postal enquanto responde a algumas das nossas perguntas. Estou super entusiasmado para ver como é que vai ficar. Verdade, está. Joana, gosto muito do seu trabalho. Já agora deixe-me só dar este apontamento. Muito obrigada, Armindo. Sim, vamos começar a trabalhar. Eu preciso só de uma pequena ajuda, que era se a Joana... Vítor, se não me importares... Claro que não, claro que não. Se a Joana me podia tirar a sapatilha para eu começar a trabalhar... Já, atacador claro desapertado. Claro é para facilitar o trabalho à menina. É um profissional. É um profissional. Verdade. É. Acho que já está. Olhaste para o menino? Sim. Esse está. Agora, precisa também do outro, não é, Vítor? Porquê é que precisa tirar o outro? Vítor, quer dizer, um pintor considerado normal usa os dois pés para estar a pintar. Quer dizer, agora estava a pintar com um pé e tinha outro pé calçado. Não faz sentido nenhum. Pronto, e não me querem interferir na sua arte, você... Já dizia o meu avô, quem não sabe é como quem não vê. Exatamente, exatamente. Eduardo, temos tudo pronto então para proceder à pintura? Sim, senhor, precisava só de uma última ajuda da Joana, que era se podia pôr pincel no meu pé para eu começar a trabalhar, porque eu não... Claro que sim. Claro, perfeitamente. De baixo para cima, mais ou menos 70 graus, faz favor. 70 graus, ok. Certo, sabes, porque Joana? A minha técnica é essa, dá-me mais jeito para mim. Exatamente. Está bem assim? Também depende do transferidor. Verdade. Mas pode proceder então à pintura. Sim, claro que sim. Obrigado. Vamos então. Ok. E não incomodamos de estar a fazer algumas perguntas enquanto está a pintar. Sim. Oh, Vítor, por amor de Deus, já são muitos anos a fazer pintura. Eduardo, nem de propósito, exatamente a primeira pergunta que eu lhe queria fazer. Faz. Há quanto tempo, ou desde há quanto tempo é que está sem braços? Quando é que teve o acidente que o fez ficar sem braços? Olha, eu sem braços estou mais ou menos há 6 anos. Há 6 anos. Verdade. Sem braços. Verdade. E há quanto tempo é que começou a pintar com os pés? A pintar é há mais tempo. Já pinta há 9. Já pinta há 9. Eu não tenho a certeza se percebi. Já pintava com os pés antes de ter perdido os braços? Claro, sim. Óbvio. Claro, percebo. Então até acabou por ser uma coincidência engraçada o facto de ter perdido os braços, porque já pintava com os pés, não é? Não, Vítor. Coincidência engraçada. És tu que estás a achar que é uma coincidência engraçada eu ter perdido os meus dois braços num acidente. Não, não é Parece-me isso. Parece-me a mim completamente despropósito. Não é isso que eu quis dizer. Mudando de assunto, Armindo... como é que está a correr o postal, Joana, Armindo? Obrigado por perguntares. Eu acho que está muito giro. Posso-te mostrar? Claro que sim. Claro. Vitor, agora? Claro, tiro aqui muito isto. Obrigado. Sim, senhor. E eu acho deixa que... Deixa estar aqui o ajudo. Não, pois, não venhas aqui, Vitor, que eu não preciso de ajuda de ninguém, claro. Está bem? Sim. Eu consigo fazer... Podias ter tirado o cavalete. Eu tiro. Oh, Vitor, deixa-te estar. Eu faço. Não te preocupes. Claro que sim. Eu não estava... Cuidado com as... Isto é... Olha, menina! Até estou um bocado emocionada, não vou mentir. Está bonita ou não está? Mas pinta realmente muito rápido, Armindo. Mas reparei que faltam só os lábios, não é verdade? Não falta, Joana. Esses é para tu fazeres, meu amor. Eu acho que nem fazia sentido agora estar a terminar o seu trabalho, não é verdade? Já que começou e está tão bonito, pronto. Não fazia sentido agora estar a estragar pronto. Tudo. Eu termino, Vítor, mas olha... Já agora. Claro. Eu preciso é de mais um tempinho, porque eu preciso estar a analisar bem os lábios da Joana, perder um bocadinho de tempo a olhar para os lábios da Joana, porque eu estou com vontade de fazer um bom trabalho e para se fazer um bom trabalho é preciso analisar bem, não é, Joana? Vou deixar aqui. Não sei se podias tirar
o cabelinho da frente. Que está a passar? Eu não sei o que é que está. Se calhar terminamos por aqui, Armindo. Vamos deixar então terminar os lábios. Pois, à vontade, Vitor. Claro. Joana, o que é que dizes de irmos ver o que é que o nosso chefe Ricardo tem para vamos nós? Vamos muito bem, vamos, sim, senhor. Vamos, sim, mais senhora. Chique, até já, Armindo, até já. Mais chique, até Joana. Já. Bora. Vamos lá. Ver o que é que o nosso chefe Ricardo tem para nós. Ricardo, nosso chefe, como é que estamos? Como é que isto está a correr? Está a correr bem, muito bem. Tá? Então, mas quando tu viste aqueles ingredientes, qual foi o prato que te veio à cabeça? Merda nenhuma. Ok. Mas então como é que tu estás a dar a volta a isto? Não estou. Tenho aqui água. Ok. E aquilo que eu estou a fazer é um processo que se chama em francês friction. Ok. Como é que se chama? Desculpa. Friction. Ok, ok. E em que é que consiste esse processo? É mexer com a colher assim, em torno. E ter muita calma. Mas no final, como é que achas? Isto vai ficar bom? Vai ficar muito bom. Vai ficar quente por fora. Ok. Mas quente por dentro. E qual é o nome do prato? O prato chama-se Magie, Magie, avec. Está um pouquinho... Não sentes que a Joana está um bocadinho para baixo? Parece um bocadinho para baixo. Tá. Eu já animo outra vez. Claro, vais animar. É fome. Vais animar com o prato que o Ricardo vai fazer. Joana, podes ficar aqui comigo. Eu tenho aqui um braço, eu posso-te fazer um braço de paz. Paz! Se calhar vamos. Já estamos todos com água na boca, à espera. Vamos ali para os sofás? Então para o próximo momento, Joana? Vamos lá. Vamos, senhora, até bora já. Lá, a nossa vida. Não vais. Boa, Joana. Olha, Vítor, lembrei-me agora. Diz-me. Gostas de elevadores? Oh, Joana, se eu gosto de elevadores, adoro. E eu que moro no resto do chão, aliás, passo sempre pela garagem para ir para casa só para poder andar de elevador. Vítor, tu e as tuas coisas, não é? Sempre com as tuas coisas. Mas se gostas de elevadores, então vais adorar o próximo momento, que vai-te dar tema para a próxima conversa de elevador. Temos aqui então o nosso Jorge, o nosso meteorologista de serviço. Muito bom dia, Jorge. Diga-nos então ao nosso grande público, podemos ir à praia este fim de semana? Joana? Olá, Joana. Vítor, como estão? Olá. Se podemos ir à praia este fim de semana? Sim. Se vivessem em Cuba, podiam ir todos os dias. Cuba do Alentejo, não é? Oh, como eu adoro o Alentejo. Não, Vítor. Cuba das Caraíbas. O Cuba do Alentejo nem sequer tem praia, não seja parvo. Eu estava a pensar era que hoje podíamos fazer uma coisa diferente. O que é que vocês acham de... Vocês dizem as cidades e eu digo as condições climatéricas. Claro que sim, parece-me uma ótima ideia. Boa. Comecemos então pelo Porto. Exatamente. A cidade onde gravamos a nossa manhã. Lindo. Porto. Bom tempo, sol, muito sol. Aliás, como diz o outro, chuva, nem via lá, não é? Vai estar bom. Mas podia falar-nos de temperaturas, Jorge. Esperamos, se calhar, mais de 25 graus? Ui, isso depende do transferidor que usar, não é? Vai estar bom tempo. Aconselhava é que usassem um casaco caso saíssem à noite. E, por exemplo, Lisboa, menina e moça, Varina, Lisboa, bom tempo, no entanto, vento é que não vai ser nada bom, vai estar bastante vento. Então esperamos nortadas, suponho. Exatamente. Não, isso depende para onde estiverem virados, mas uma coisa garanto, vai estar um ótimo tempo para quem atravessar a Ponte de Mota. Ainda bem, portanto. E Coimbra, o que esperam os nossos estudantes? Que larguem os livros e que vão aproveitar e beber. Não me parece um bom conselho, Jorge, não sei se... Não, desculpa, Joana, mas o Coimbra é um conselho exatamente igual aos outros. O que a mim me parece é que não é muito bom estudar a altas temperaturas e ao sol. Não é? Então parece-me que, pelo que diz, esperamos bom tempo em todo o lado, não é verdade, Jorge? E ilhas? Joana, eu só tenho informação de Portugal. Portugal e Viseu.
Viseu vai chover bastante. Aliás, há risco de nevar para quem mora num prédio um pouquinho mais alto. Percebo. Aliás, eu já estive em Viseu e posso confirmar isso. Aliás, tive agora uma ideia, Joana, se um dia fôssemos os dois a Viseu, o que é que tu achas? Não? E foi então o nosso momento com o nosso meteorologista. Muito obrigada, Jorge, por ter estado aqui connosco. Obrigado eu, e não se esqueçam, se puderem evitar, evitem passar por Viseu, tá bom? Joana, Vítor, um abraço para vocês aí no estúdio. Obrigado. Muito obrigada, Jorge. Obrigado. Bela merda. Neste passado fim de semana foi assaltada a farmácia do Largo dos Aviadores em Mafamude, Vila Nova de Gaia. Já é a terceira farmácia este mês. Os assaltantes ainda não foram apanhados, mas a polícia judiciária adiantou que este é um caso não muito comum, pois os medicamentos podem ser levantados com receita. Mais um caso muito estranho que se passou em Gaia. João, estes assaltos são assim tão recorrentes? Antes de mais, Vitor, obrigado por me deixares cá vir mais uma vez. Oh, João, que tá LED, claro, né? Isto diz? LED. João, desculpa, estes casos em Gaia são assim tão recorrentes? Em relação a isso, Vitor, super recorrentes. Já assaltos em Gaia só por si. Certo. Mas estes, realmente, assaltar farmácias não é a primeira vez que eu vejo. Ui, não é a primeira vez? Não é a primeira vez. Tens alguma coisa para me contar? Tenho uma ou duas. Tu curtes jazz rock? Desculpa? Jazz rock? Pão não, não. É... Pão não, não. Pão não, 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 não. Jazz rock? Nunca ouvi. Pão não, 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 não. Pão não, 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 não. Tchau. Tu gostas? Gosto. Era quem te mandasse comer. Já ouviste falar do Juca Rocha? Não. Criador dos Arte e Ofício? Não. Primeira banda de jazz rock em Portugal? Não. Juca Rocha era um grande teclista gaiense. Ah, o teclista. Quase uma lenda em Portugal, estás a perceber? E em Gaia especialmente. E ele é mais a mulher, infelizmente, que uma música não dava dinheiro ou tanta coisa, assaltavam as farmácias de Vila Nova de Gaia. Estás a perceber? Ah, então tu achas... Estouravam-se e aí em Então tu achas que foi o Juca Rocha e a mulher que assaltaram estas farmácias? Eu não acho que foi o Juca Rocha e a mulher. Eu tenho a certeza que não foram eles, Vitor. Porque eles estão mortos. Estão mortos? Mortos. Como assim mortos? É uma história muito triste. Conta. Morreram? Como? Infelizmente já nenhuma farmácia os atendia. Então, mas eu continuo sem perceber a ligação de toda esta história com estes assaltos a estas farmácias. Desculpa. Tu não estás a ver o mesmo que eu? É um emulador, Vitor. Um copycat. Ah, copycat. Copycat. E eu estou aqui como eu. Muito eu bom. Sou eu, o João, o analista criminal. Não sou nenhuma personagem. Nenhum. Eu quero ser eu, autêntico. Que é das coisas que eu mais respeito em ti, João. Aliás, até me fizeste lembrar agora um jogo. Desculpem sair aqui um bocado. Se tu tivesses que ser uma personagem da nossa manhã, quem é que tu eras? O Juca Rocha. O Juca Rocha não, nem sequer faz parte da manhã, João. Porquê? Sim, mas porquê até ele está mais próximo de comer a Joana do que tu. E esta foi a nossa crónica criminal. Ai, que eu estou tão curioso. Estou curioso, não Ricardo. Não estejas, porque aquilo... O que é que tu fizeste? Eu cozi tudo. É? Portanto, está aqui... Como assim? Cozeste a massa e o que é que fizeste com o resto? Não cozi massa, eu cozinhei a entremeada. Depois cozi também o teu tomate, Vítor, aqui está. Tenho aqui. Tu cozeste uma cabeça de alho? Eu cozinhei o meu alho, caralho. Tenho aqui uma cebola cozida boa, que assim não faz mal. Tu até a maçã cozeste. Para dar aquela crocância. Ok. E tenho aqui um pouquinho também de maçã. Porque é assim, agora dá-lhe aquele toque assim, ó. Mas... olha aqui. Très bien. E só dar aqui um jeitinho. Tudo cozido, hein? Oh, que mas, bonito que fica. Eu estava à espera de algum bocadinho mais criativo. Esperasse um pouquinho mais, porque aquilo que vocês deram... E finalmente, chegamos ao fim do nosso programa. Por isso, já sabem, deixem os vossos comentários nas redes sociais. Peraí. Tive uma ideia. Tive uma ideia para acabar isto de uma forma um bocadinho mais alegre. Joana, que tu me dizes de acabarmos isto de uma forma um bocadinho diferente? Pá,
toda a gente, eu quero ver toda a gente. Bora, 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 bora. Let's go. Todos. Estou precisando de um retoque.